position. Vandaag. Vandaag, koud. E lá vão os noivos para a cerimônia, ali na igreja luterana Fazenda Schultz. Bodas de 28 anos de casado. Aleluia, aleluia, aleluia.
Seu beijo, seu lembrança. Eu vejo a noite e o luar. Eu vejo o momento em que o seu amor. Eu vejo. Matrimonial de vocês. A Bíblia nos fala do amor cristão
mas serve também para fortalecer o amor também entre um homem e uma mulher. O apóstolo Paulo assim escreve: eu poderia falar todas as línguas que são faladas na terra e até no céu, mas se não tivesse amor, as minhas palavras seriam como o som de um bombo ou como o barulho de um sino. Poderia ter o dom de anunciar mensagens de Deus, ter todo o conhecimento, entender todos os segredos e ter tanta fé que até poderia tirar as montanhas do seu lugar. Mas, se não tivesse amor, eu não seria nada. Poderia dar tudo o que tenho e até mesmo entregar o meu corpo para ser queimado, mas se não tivesse amor, isso não adiantaria de nada. Quem ama é paciente e é bondoso. Quem ama não é ciumento, nem orgulhoso e nem vaidoso. Quem ama não é grosseiro, nem egoísta, não fica irritado e nem guarda mágoas. Quem ama não fica alegre quando alguém faz uma coisa errada, mas se alegra quando alguém faz o que é certo. Quem ama nunca desiste, porém suporta tudo, com fé, esperança e paciência, porque o amor é eterno. Portanto, agora, existem essas três coisas: a fé, a esperança e o amor. Porém, maior delas é o amor. E, se vocês acompanham, para vocês verem melhor, essa mensagem que o apóstolo Paulo traz para nós, que fala do amor, e eu coloquei uma pequena palavra lá, que diz lutar sempre, vencer algumas vezes, mas desistir nunca. Como eu disse para vocês, comemoramos 25, mas o dia de vocês hoje é de 28, bodas de hematita. O que é hematita? Nunca ouvi falar. Hematita é uma pedra muito preciosa e uma pedra forte. Assim, a boda de hematita nos lembra que o desafio de um matrimônio não é para qualquer um. O desafio de um matrimônio só é para os fortes. Porque aqueles que não são fortes não conseguem vencer. Quando o apóstolo Paulo diz que o amor, ele precisa ser paciente, não paciente de hospital, mas o amor precisa ser paciente para que a bondade, ela seja expressada também no dia de hoje. O amor. Ele não diz que maior é maior é o amor. Então, vocês, fazem parte dessa história. Aliás, vocês são dessa história. E quanto sacrifício, que é um sacrifício por amor, a gente faz pelos nossos filhos, e esse sacrifício vale a pena. Pouco tempo atrás, o senhor ficou muito doente. E a irmã desse senhor foi procurar por esses 28 anos. Essa boda que nos lembra a gente ter força. Vou dar uma tarefa de cara. Quem for curioso também pode fazer. Pega o celular de vocês, o computador. E que vocês tentam lembrar o que o pastor Benedito disse para vocês no momento do compromisso conjugal de vocês há 28 anos atrás. Armando Gaede e Verônica Bulecha. Conforme o compromisso que assumiram há 28 anos atrás, para viver em fidelidade e amor, o
Vocês querem renovar esses mesmos laços para que continuem sendo fortalecidos a vivenciar e viver na prática do dia a dia os laços do amor e da fidelidade? Se esse é o desejo do fundo do coração de vocês, então, olhando um para o outro, respondam: sim, com a ajuda de Deus. Sim, com a ajuda de Deus. Assim queremos então receber, então, neste momento, as alianças. Receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade por ti. Thank you.
como eu já disse antes, vocês estão nessa luta deles. Eu tenho certeza de que muitas coisas que eles vivem, vivem baseadas no amor que eles têm por vocês. Por isso que eu falo, o amor, ele é capaz de nos auxiliar e suportar tudo o que é necessário. O Espírito Santo, que acompanhou e conduziu a vida matrimonial e familiar de vocês até o dia de hoje, os acompanhe e os fortaleça nessa missão que Deus confiou também a vocês. Por isso, que o amor seja a fonte de todo cuidado para que nada nesse mundo separe aquilo que Deus uniu. Amém. Thank you.
coração marcado por grande sentimento. Talvez para vocês que mas o pai todo mundo aqui da família, amigos, uma parte todos. Faz a diferença na vida de uma pessoa é o amor que ela recebe. Vocês se dedicaram à nossa educação. E mesmo que em alguns momentos vocês precisaram ser duros com a gente, nunca faltou amor. Mais do que a educação formal que vocês nos ofereceram, a formação humana foi a mais importante que vocês fizeram pela gente. E nós só podemos retribuir tentando ser os melhores filhos que pais como vocês merecem. Durante a vida, o amor de vocês é o mais especial. Não existe outro amor que consiga ser incondicional e demonstrar, ao mesmo tempo, um interesse tão grande e verdadeiro na nossa felicidade. Por mais que o tempo passe, nunca iremos perder a admiração e o amor que sentimos por vocês. Agradecemos por tudo que vocês têm dado a nós, pois nunca conseguiríamos compensar devidamente toda a dedicação que vocês recebemos de vocês. Somos e seremos eternamente gratos por tudo que vocês dedicaram a gente. Temos o orgulho de sermos seus filhos. Esperamos que um dia os nossos filhos possam sentir o mesmo orgulho pela gente. Obrigado por tudo. Amamos vocês, pai e mãe. Thank you.
Tudo bom? Muito bom. Bodas de hematita. Vou mostrar um pouquinho aqui de um casamento de 28 anos que era para ter acontecido bodas de prata, mas devido à pandemia eles adiaram e vão fazer festa como o Palmeirano gosta de fazer festa. Bodas de hematita, estou filmando a chegada aqui já da cerimônia, mas vamos mostrar agora do início. Pega aí. Aqui é para os fortes, né? Aqui, aqui. Helma, je koud. Beren in een rook, ja, hij rookt. Je hebt niet weer, kijk eens. Ah, ja. Hoe hield het dat uit? Ja, zet het uit. Tudo bom? Você está se divertindo com isso, esses apoios? Eu tô com tanta dor na perna. Ai, ai, ai. A academia tá me pegando, não vai não. Ali ele, ó. Ali, ó. Ô, bambu. Da rua sem moto. Da rua sem moto, acho que tá rolando. Olha bem, tropa, Beto? É, que saco, Jô. Vamos que eu tropa. Mata o filho homem, primeiro neto veio o homem. Ô, Sherman. Só com o neném, assim, vai. Vai. Ai, é que tem 28 anos.
as quatro, vou tirar a foto. Deixa primeiro, muda um pouquinho. Ah, Alguém tem que trabalhar, né? Assim, alguém tem que trabalhar. Nossa! Não é de estafar aqui, né? Não, não gosto de mim. Estão roubando a cena aí, ó. Não. Bota de um mesmo grosso que é isso. Chega no outro. Chega no outro. Sim. Não, aqui. Vocês estão só debaixo do show? Não, aqui. Eu sei ali naquele lá. Eu sei onde essa vai trabalhar. Ah, eu vi, eu vi. Olha que chique. Mas teve que improvisar um cinto, a calça ficava caindo e não tinha como. Aqui, aqui ó, pra nós aqui, olha pra essa tia aqui, ó. Né? Que legal. Olha aqui pra tia. Essa família aqui. Tá ajudando essa fotógrafa. Aqui. Isso. Aí ele tá se achado bonito, né? É, tá. E é. Porque eu comprei um monte. Como é que ele não tá tão inteiro, tem sorriso? Tem, não, né? Oh, e se olhar pra cá? Aí! Abraça! Abraça com gosto! Eu me deito! Ah, eu vou fugir. Eu vou embora. Vem cá, pode ir pro preto.
Tá assustada, né? Um segura, dois foge. Aí pega de volta. Aham, eu vi que os quatro estão já de namorada. Mais pose. Eu quero ver. Mas eu... A outra quer, eu quero ver. Tem nome? Você tem nome aí? Olha o nome, vê se tá certo. E qual que você lembrou? Sofia. Sofia, vou lá na Sofia. Tá certo? Tá, então devolve. Pode trocar. É só trocar com ela. É que a nossa noiva é elétrica. Ela não, ela tá ligada em 220. Que astral, né? Tá por perto, os outros dois estão lá embaixo. Quem? Cristian.
Vou ver games em tchau, filmes, on final tchau. Ah, vou ler on final tchau. A mim se não quebra. Dá até essa queda, já? Já não nique, já? Tá sendo schlau, já? Hij heeft zo'n jongen, zo'n jongen, ja? Kijk eens zo'n fijn. Ein bisschen Wiese, ja, das ist der Wald der Füße, ja. Ah, ich habe es nicht gesehen, aber ich war da, der Negócio ali. Ah, com certeza, ne? Tocador? É, é isso mesmo. Oh. No Hell's Meet o que é? Hell's Meet the Shit. Olá. Thank you.
Thank you.
Valorando aí, ó. Opa! Kims Palrana. How are you? Langest store. Cuidado com esse homem. Esse é perigoso. Kikis, ó. One final. Oh. Kijk eens wie er aan. Zo ja. Dat houdt een abre hier. Dat je dat u alle kennen. Ja. Dat komen daar. Oh. Okay. Daarom is alle kennen. Ja? Daarom is alle. Dat is ook een list, zo dan weer list niet? Ja. Ah, ah, ik lieg eens. Oh, deze kan je naar kijken. Nee, dit is niet naar kijken. Ah, deze is de waardewet hier. Ja. Oh my god. Zo ja. Ja, dat houdt een lied. Ze zouden die kikken. De kikken weer in komen dit, of de neus zien of niet. Ali tá a portaria, onde o pessoal que tá vigiando a porta ali e cobrando a entrada de quem não é convidado. Eles têm uma lista de pessoas, de convidados, mas nem olham. Eles conhecem todo mundo. Opa, é assim a região. Assim é esse casamento pomerano aqui do Espírito Santo. Vou mostrar aqui. Hoje, esse casamento é em casa. Olha que coisa linda. Olá, bom, bom. Coisa mais linda. Casamento feito em casa. E vai juntando carro, olha só. A tapadeira. Verônica e Armando. As motos têm um lugar especial aqui, ó. Porque tem roubo de moto aqui também, então é perigoso. E vai chegando mais gente. Opa! O nome é Carimba, ó.
Opa! The candy bees that are in the shop. They are in the shop. So, we must change. Rede social é contratar aí, gente. Só contratar, né? Humildes do forró. Olha, filmei errado aí. Tá, tá, agora não, agora tá. Já tá. É os mais brabos aí? É, os mais brabos. Você tá doido? Mais brabo ali, ó, no copo, no copo. Não, é no copo, é. É, pagam aí, pagam. É, tá pedindo aí. Paga um refrigerante pra ela. É, vai lá. É isso aí, ó. Tá sendo extorquido ao vivo aqui. Isso, pede mesmo. Ó, vai, ó. Isso, ganhou! Você tá testando, fazendo um remédio, né? Uma mistura, né? Você sabe, sabe a receita, né? É direitinho. Aí você faz um remédio aí. Eu sei, é. Ali é remédio, outro é remédio, tudo é remédio. Moderadamente, né? É verdade. Tradição pomerana, é isso aí. Viva Lúcio!
Thank you.
Thank you.
aqui, capitão. Let's go.
Thank you.
bonito demais. E o nosso amigo Ernesto Matias já está marcando presença aí, né? Ô, Rogerinho! Casado aí! E aí, rapaz? Só tem isso aí! Cadê a mulher casada? Estamos chegando! Daqui a pouco nós vamos casar, hein? Atenção, mulheradas! Casada! Verônica, tudo ok? Rogerinho! Vou deixar pra você. Senhora Verônica. Então vamos lá. Gole uma. Gole duas. Já. As mulheres casaram, não quer casar mais não. Ninguém tá botando a mão. Eu acho que você tá cantando errado. É de trás pra frente. É de trás pra frente. É de trás pra frente. Gole três. Gole uma. Ah não, gole duas. Errei de novo. Então, gole três. Dole duas, dole uma e já! Rapaz, a mulher não quer casar mesmo, ó. Ô Armando, você vai jogar a latinha cheia, né? É pra acertar a nuvem. Tá muito fraco, meu amor. Parceiro Arnos Turra, Pomeris, Rádio MTV, programa Imanuski. Coisa boa. Sempre marcando presença nos grandes eventos. Nosso parceiro Arnos. Que é uma maravilha, ó.
Goma. Bora, meu Luz. Olha assim, ó. Minha saudade de mim tá te falando. Não te quero, tão se eu sei, não sei lugar. Saudade me domina, já não sei o que fazer. A vida não é vida, vive é longe de você. A solidão machuca a terra, que eu tenho um perigo. Ficar sem seu amor, eu não consigo morrer. Você viu lá no TikTok lá? O menino que conversa firme. Ah, e grosso. Fino e grosso ao mesmo tempo. Fino e grosso. Aí, ó. Olha lá, faz a voz grossa e voz fina. Porque aqui é bipolada. Bipolada tem duas vozes. Cláudio Chamba, lá no TikTok. Cláudio. Isso aí, valeu. Como é que era o nome da boda mesmo? Ometita? Ametita? Ametita, eu acho que, né? Ametita é pedra, uma pedra preciosa, né? Sim. 28 anos de casado. Parabéns. Obrigada, né? Vamos guardar isso aqui no YouTube, né? Pode guardar? Pode. Tá lá. Agora tá de óculos aqui. Sim, é porque agora eu... Agora você tá vendo as pessoas, agora, né? Eu tô vendo. Primeiro eu tava vendo tudo gris. Agora tá tudo... Tá vendo cara... agora? Tá sim, vendo? Sim, sim. Tá, antes vocês estavam tão feios, agora vocês estão mais bonitos. É verdade. Eu também já trago o meu. Então tá bom, parabéns. Obrigada. Vocês, obrigada, né? E vamos fazer uma foto, depois ela vai fazer, sim, uma foto. E fala pra ela não apagar a foto, porque ela sempre apaga, né, senhor? Tá. Ah. Tá, pra quem é essa foto?